vai casar. Discurso, discurso, discurso. Eu não sabia de nada, nem atravessar. Viu? Eu tava lá no... Peraí, Fabi. Ela não dá sorte. Fabi, fica aí. Fabi, fica lá pra uma foto. Essa vela é... Sorriso! Essa vela aí é vela de enterro. Sorriso! Márcio! Incrível! Ele não olha! Olha pra tá sinistro! Vai apagar sozinha, tá sinistro esse negócio! Você quer a cera de novo? Você vai apagar? Sem fazer. Tá filmando, tá tirando foto. Cadê? Discurso! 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 Eu queria. Muito bem! Eu só queria falar. Do sorvete que eu peguei aqui tirado. O importante é a gente comer o sorvete. Né? Já tirou foto, Márcio? Já. Peraí, que eu vou apagar a luz. Meu, acho que esse sorvete aí deve estar estragado. Falei que apagou a sozinha. Nossa, meu. Você tá muito carregado, velho. Você tá muito carregado. Agora é o Pedro. Agora é o Pedro que vai apagar. Aí já apagou. Pessoal, a gente comprou esse sorvete aqui novinho, abrimos ele, olha só, o jeito que tá. Segunda-feira. Isso aqui foi do aniversário de 10 anos do Márcio. Mas, gente, o Bruno tá esfriando. Já esfriou.